É isso aí, moçada. Bora almoçar, comer. Porque tá na hora da fome, hein? Meio dia e meio, né? Isso aí. Hoje a gente vai ter um almocinho especial. Bora comer então, né? Comer com quem a gente tenha companhia. E esse tempo esquisito, que parece que ia chover, tá meio nublado, agora já tá um solzão. Solzão assim da gente, né? Sei lá o que que vai virar isso aí. E pessoal, como vocês sabem, eu e a doutora a gente trabalha numa linha semelhante, né? Mas a minha parte é bem direcionada para a parte hormônio funcional, né? E o dela é nutrofuncional, que é o seu alimento ser um papel essencial na sua vida. E isso aí é mais lei do que antes da gente inventar antibiótico. Isso aí já existia desde Hipócrates, que é considerado nosso pai da medicina. Então, nada mais justo do que ele ser levado a sério hoje em dia com a nutrologia, que é o que a doutora está abordando. Então, o que eu queria dizer para você tem muita mulher que me segue aqui, em torno de 60% da mulherada, que gosta de dica de saúde, dica de alimentação, dica do que comer, E ela faz então essa dica de Ah, como te ajudar. Hoje, por exemplo, ontem a gente comeu penne, mas a gente não ingere glúten. Pelo menos a gente, quando a gente tem conhecimento, a gente não come nada derivado do glúten, porque eu sou muito sensível, tenho dor de estômago, eu tenho cólica, eu sou celíaco e não sabia. Na verdade, eu não sou celíaco, eu tenho uma sensibilidade ao glúten e eu nunca soube disso, né? Sempre achei que era normal ficar um pouco inchado, ter um problema do estômago, intestino, ficar mais lento, eu ficava com a cabeça lenta quando eu comia glúten. Depois que eu tirei o glúten, mudou minha vida. Então a gente não come. Ontem a gente comprou penne lá no Belo, que é um restaurante daqui, mas eles têm a opção sem glúten. Então o pessoal que gosta pode consumir esse tipo. É uma farinha diferente, que é nem a farinha de trigo, é às vezes uma farinha de arroz, uma farinha diferenciada. E a doutora falou, eu altamente recomendo para você assistir os stories dela, que tem uns segredinhos muito legais aí, que a mulherada adora. Então já, ó, segue aqui embaixo, arroba doutora Ana Paula Rocha, que ela fala hoje dos alimentos que ela não fica sem. Eu acho que você também não ficaria. Aê, ó, super almoço com live. Olha isso, hein? Que cunhada prendada que eu tenho, ó. Que delícia. Olha esse feijão tropeiro. Como tá bem feito, no capricho, no capricho, hein? Aí sim, ó. O que que tem a ver a minha saúde intestinal com a saúde hormonal? O intestino é o órgão onde que eu vou ingerir os alimentos, né? Vou digerir e vou absorver. Ou seja, se eu não estou ingerindo alimentos adequados, digerindo